Boa noite mais uma vez, sejam bem-vindos à segunda parte deste TVR Desporto Rescaldo da Última Jornada. Hoje, comprometido, temos como nosso convidado especial Tozé Durão, técnico do Valpaços Futsal. Boa noite, Tozé, muito Boa noite. obrigada por ter aceito este convite de estar aqui à conversa connosco É um neste prazer. TVR Desporto. Intervenha também nesta conversa através do nosso Facebook, em facebook.com/tvregiões. Envie-nos suas perguntas, que quero ver respondidas aqui em direto por Tozé Durão. Tozé Durão, que além de técnico do grupo desportivo do Valpaços Futsal, aliás, ocupa também a função de jogador. Perfeito. O Tozé que há um ano atrás era também jogador do Ervedo. Sim, há um ano atrás e num projeto de 4 anos no Ervedo conseguimos subir de divisão, onde eu fui também jogador-treinador nesses 4 anos. Um projeto que acabou porque não tinha formação, uma equipa com mérito que foi campeã nacional, mas que não pôde subir à segunda divisão. Portanto, um clube que acabou, vindo do Tozé para Valpaços, o clube deixou de existir e pronto, num futuro poderá eventualmente continuar. Portanto, neste momento, o projeto do Tozé é o Valpaços, aqui de corpo e alma, e vamos ver se lutamos pelo objetivo que foi traçado no início da época, que foi a manutenção. E em função do grupo de trabalho que tenho, em função de todos os jogadores que compõem este plantel, alguns que deram continuidade já à época passada e outros que vieram do Ervedo, mais dois que vieram do Carrazedo, acho que juntamos aqui um conjunto que pode, chegar ao fim da época com o objetivo cumprido, porque são jogadores de bastante valia e são jogadores que, quando começarem a assimilar aquilo que lhe é solicitado e aquilo que treinamos durante a semana, acho que vamos conseguir bastantes vitórias e vamos atingir facilmente esse objetivo. A exigência é alta neste que é o regresso a um campeonato nacional. O plantel é constituído por jogadores maioritariamente do Conselho de Valpaços, também alguns flavienses. Chaves, sim, e dois de Carrazedo também. Não é fácil, porque há equipas com muitas rotinas, há equipas muito fortes, que nós já defrontámos algumas e outras que iremos defrontar, que eu estou bastante identificado com todas essas equipas que nós vamos defrontar. Não vai ser uma tarefa fácil, mas em função do plantel que tenho neste momento, acho que vamos conseguir esse objetivo. Mas já há muitas rotinas, já há muitos clubes, porque, como sabe, este ano acabou a terceira divisão, portanto, as equipas neste momento, à primeira e segunda divisão e depois logo distrital, portanto as equipas estão muito fortes. Há uma seleção, foi feita uma seleção na zona do Porto, na zona de Braga, que é onde a gente praticamente jogamos. Foram feitas equipas com base de muitos jogadores que até transitaram da primeira divisão, jogadores que andavam ali, estou a falar de três ou quatro equipas da zona de Braga, jogadores que jogam na seleção universitária. Estamos a falar do Gualtar, que foi uma equipa que no ano passado tentou subir e que este ano também está com o objetivo de subir de traçado, que tem jogadores, todos eles de primeira divisão, e equipas que se reforçaram muito, portanto, vai ser uma tarefa, não vai ser fácil, mas de qualquer maneira eu tenho bastante confiança neste grupo e acho que com bastante trabalho e com bastante dedicação, nós vamos, mas não vai ser fácil, porque a nossa divisão, das 6 séries, para mim, esta e a Série B são as 2 séries mais fortes que existem neste campeonato. E porque lá está, se não se conseguir subir, cai-se para um campeonato Sim, este distrital, ninguém ano, quer perder, pois este todas ano, as equipas querem vencer. evidentemente, este ano o sistema, não sei se será o melhor, porque acabar com a terceira divisão, não sei se foi a melhor Não atitude. concorda com essa Não subtração concordo dessa de maneira terceira divisão? nenhuma, porque neste momento há 60 equipas, são seis séries de 10 equipas, onde o primeiro e o segundo vão disputar a fase de subida juntamente com os da Série B e da Série C, e as oito equipas que restam tiram metade dos pontos e três vão descer e os restantes vão se safar. Quer dizer, não vai ser fácil porque há muita qualidade, há 7 ou 8 equipas boas na nossa série e, portanto, neste momento acho que este sistema não vem, pelo contrário, a meu ver, não vem ajudar a que a modalidade cresça, porque acho que as pessoas neste momento veem sábado a sábado os 3 pontos, não veem. Portanto, não pode haver, não se pode olhar para o lado. Acho que as equipas têm que estar muito sólidas, têm que estar muito consistentes e não se pode perder pontos porque, no fim, vão ser pontos que vão fazer muita falta, não é? Mas o plantel do Valpaços foi pensado e reforçado nas exigências de um campeonato nacional. Está satisfeito neste Sim, plantel que sim. Eu, comanda, mas que também sim, faz parte, sim, sim, sim. Eu, do neste qual também momento, faz parte? tenho um plantel que em função daquilo
que vim encontrar. Portanto, eu foi-me dado os jogadores que efetivamente existiam aqui e jogadores que, pronto, que efetivamente já há muito tempo que jogam e que têm qualidade. Eu reforcei aqueles setores que achei que devia reforçar e, portanto, neste momento acho que consegui juntar uma mescla de jogadores que me dão toda a garantia de uma boa época. Olhando para esta última jornada, jornada 5 deste último sábado, o Valpaço escorregou aqui em casa frente ao Lanterna Vermelha, o Santa Luzia perdeu em casa por 6 bolas a 3. O que é que aconteceu neste jogo? O que é que correu mal? Foi um jogo em que entramos logo a perder, foi um jogo em que pronto, a equipa adversária fez 6 remates à baliza, marcou 6 golos. Nós, independentemente de não ter sido um dos melhores jogos que nós conseguimos esta época, foi um jogo em que fizemos para ganhar, pela frente tivemos o melhor jogador em campo, foi o guarda-redes adversário, e pronto, e quando assim é, quando o melhor jogador em campo é o guarda-redes adversário, está tudo dito. Portanto, nós fizemos 30, 40 remates, conseguimos fazer 3 golos, eles fizeram 6 remates, marcaram 6 golos, portanto, o índice de eficácia deles foi 100% e o nosso ficou um bocadinho aquém. Portanto, e é fácil de ver, e olhando também isto, já não só no jogo da semana passada, mas nós neste momento somos a equipa mais concretizadora da série, mas também somos a equipa que mais golos sofreu. Portanto, temos que, nós jogamos taco a taco com todas as equipas, neste momento temos de ser mais pragmáticos, temos que fazer se calhar aquilo que as equipas têm feito, recatam-se cá atrás, toda a gente conhece a nossa equipa, toda a gente conhece os jogadores que compõem neste momento o plantel e sabem que são jogadores de bastante qualidade e jogadores que a todo momento individualmente podem resolver um jogo, quer coletivamente, quer individualmente, e portanto neste momento acho que a equipa, que é uma equipa que toda a gente vai considerar, porque sabem que aqui existem bons jogadores, e daí a razão de nós neste momento termos o melhor ataque, mas também temos a pior defesa. Portanto, é isso que a gente vai corrigir, e com toda a certeza que é aí neste momento que reside o facto de nós neste momento, à quinta jornada, termos estes golos todos sofridos. O Valpaço conta com uma vitória, um empate e 3 derrotas. Não se podem, apesar de só estarem decorridas 5 jornadas, de 18 que têm que jogar, não se pode dar ao luxo de desperdiçar pontos. Sim, é sim. É isso que você quer imprimir. Repara, também no, claro, no seu claro. Plantel? É porque é decisivo, os jogos são todos decisivos, estão todos finais. Os jogadores têm que ganhar mais confiança, têm que saber que, efetivamente, um jogo... E é nisto que eu tenho incidido mais. Portanto, eu neste jogo nem tanto, porque entramos logo a perder, nós num minuto de jogo já estávamos a perder por 2-0 ou 3-0, e, no jogo anterior nas Caxinas, onde comandámos o jogo, estávamos a ganhar 1-0 ao intervalo, entramos muito bem na segunda parte e de um momento para o outro, do 2-2 passou-se rapidamente para o 3-2, para o 4-2 e para o 5-2. Não temos tido sorte, porque a nossa equipa pressiona alto todos os jogos. As arbitragens também nos têm penalizado um bocadinho, porque há jogadores com bastante experiência nesta divisão, jogadores que ao mínimo toque caem. As 5 faltas têm sido as nossas principais inimigas. Nós no jogo que aqui empatámos com o Nogueira 4-4 sofremos 3 golos de livre 10 metros, no jogo com o Cabecedenses também sofremos 3 golos de 10 metros. Portanto, acho que neste momento também tem acontecido é que nós também não temos tido aquela pontinha de sorte, porque o índice de eficácia nas equipas contra nós tem sido exageradamente grande, e nós não temos feito, perdemos um jogo em Cabeçudense em que perdemos 10-4 e tivemos ali pertinho na primeira parte, podíamos ter marcado 4-5 golos, não os marcámos, sofremos. Portanto, no fundo também a sorte também ainda não apareceu, e quando aparecer também com essa pontinha de sorte nós vamos conseguir com toda a certeza atingir aquilo que pretendemos. Falta então a chamada estrelinha da sorte aqui à turma está do Valpaços. Está a faltar. Espera mais e quer mais. Claro que espera sim. Deste sou plantel. Muito ambicioso. A exigência é... Sim, sim, é, sim. Aliás, todas as equipas, eu desde muito cedo, com 27 anos, fiquei jogador-treinador quando andava no futebol de 11. Sempre fui muito exigente nisso. Muito trabalho, muita dedicação. As minhas equipas são todas elas bem trabalhadas no aspecto físico, porque é aí que se ganham os jogos, e neste momento estou convencido que com menos 15 dias de trabalho que temos, que nós rapidamente vamos conseguir, com a dedicação e com a maneira como os jogadores estão a trabalhar diariamente, eu estou convencido que rapidamente a gente vai aparecer, porque a equipa está a subir de jogo para jogo. Quais são os seus objetivos enquanto técnico aqui neste Valpaços Futsal? Neste momento, aquilo que me foi pedido foi, independentemente da gente ter começado com duas, três semanas, mas isso a gente vai recuperar com toda a certeza, aquilo que me foi pedido neste momento foi o principal objetivo, e que é aquilo que a gente persegue neste momento, é a manutenção. O mais rapidamente possível vamos tentar fazer o máximo de pontos para tentar rapidamente chegar a esse objetivo, e depois foi aquilo que foi a panagem comigo no Ervedo. Nós fomos da regional para a terceira divisão, e logo no primeiro ano ficámos em segunda, no segundo ano ficámos em terceiros,
e no terceiro ano conseguimos ser campeões e subir à primeira divisão, à segunda divisão. Com muito trabalho, muita dedicação, sempre com grupos muito unidos, muito coesos, e pronto, e vai ser esse com toda a certeza o êxito neste momento do Valpaços. E contam também com a massa adepta daqui de Valpaços? Pronto, evidentemente temos que conquistar, e é com vitórias que se conquistam, e aos poucos e poucos, com toda a certeza, as pessoas vão ter orgulho neste grupo de trabalho, porque vamos conseguir muitas vitórias, com toda a certeza. Gostava de ter mais reforços neste plantel? Não, eu estou muito satisfeito com aquilo que tenho, portanto, eu neste momento, ainda por cima, mais gozo me dá o facto de todos os jogadores serem oriundos aqui da região, todos eles são daqui do distrito de Vila Real, e portanto isso para mim é... agrada-me, porque também há boa qualidade aqui, portanto, é com esses jogadores que eu fiz grandes campanhas no Ervedete, na terceira divisão, e é com esses jogadores que eu vou fazer uma boa campanha aqui no Valpaços, com toda a certeza. Tenho confiança em todos eles. Então o Valpaços quer levar longe o nome de Trás-os-Montes através do futsal? Sim, evidentemente, porque neste momento, como sabe, a segunda divisão é uma montra, mesmo para os jogadores que alguns estão a começar, é uma montra, e neste momento o Valpaços vai ser falado, e acho que está a ser feito um grande sacrifício aqui por parte da autarquia também, no sentido de ter esta equipa neste patamar, de toda a direção, que também faz bastante sacrifício, todos os patrocinadores que também estão a colaborar e estão a ajudar para que isto seja uma realidade, porque não é fácil, porque há muitas despesas, e toda a gente sabe que só com a carolice de algumas pessoas não é possível. Portanto, isto tem que ser um trabalho de toda a gente, e toda a gente tem que confiar neste grupo de trabalho para poder levar o Valpaços alto. Você acredita neste grupo, neste coletivo? Acredito, se não acreditasse não estava cá, com toda a certeza. Muito bem, Tosé Durão, muito obrigada por estas suas palavras, por ter vindo aqui ao nosso TVR Desporto para falarmos sobre o Valpaços Futsal, que Tosé Durão comanda, além de ser também jogador. E por hoje já tudo dito neste TVR Desporto. Nós regressamos na próxima segunda-feira. Até lá, acompanhe-nos em tvregiões.com, no meu canal, em 320012. Boa noite, tenha uma boa semana.